Oi, minha galera, tudo bem? No vídeo de hoje vou mostrar para vocês um pouquinho dos nossos dias, da nossa rotina com minha mamis aqui. Vocês têm pedido para ver muito como tem sido a rotina e tem sido bem caótica. Desde que a Iris começou a andar, ela tá assim, gente. Ela não me deixa quieta. Ela fica indo para cima de mim, me pedindo colo o tempo todo. Ela tá bem manhosa e claro que eu atendo. Nesse dia eu tava fazendo tipo uma galinhada, né? Um ensopado de galinha. E a Iris estava pedindo muita atenção. Então eu tive que me desdobrar entre cozinhar e dar atenção pro bebê. E, gente, o meu fogão ele é de indução, então não esquenta assim. Aí eu não tenho perigo de ficar com a Iris no colo. A panela fica quente, mas ela tá sob minha supervisão. Nessa hora ela já tava morrendo de fome e sentindo o cheiro da comida. Que, gente, modéstia à parte, tava muito gostoso. Então, para essa receita, eu fritei as cebolas, como mostrei para vocês. Peguei as batatas pequenininhas e fiz furinhos nela. Temperei o frango com páprica, pimenta do reino e um pouco de sal. E botei tudo isso numa panela. Botei um pouco mais de páprica, um pouco mais de pimenta do reino na panela. Cão e uma folhinha que eu nunca lembro o nome, gente, em português, mas é essa daí que vocês vão ver agora. Eu nunca lembro o nome disso em português. Quem souber, deixa nos comentários. Mas isso dá um sabor muito maravilhoso. Eu boto inteira, contalho e tudo, porque a gente não consome ela assim. Eu tiro os talos depois que tá cozido. Adicionei também molho de tomate. E aí já estava lavando, né, a vasilha do molho de tomate pra ir todo o molho. E olha a cara disso cru. Imagina cozido. Gente, ficou muito bom. É uma receita muito simples. E para eu continuar a minha receita, né, conseguir prosseguir, eu dei uma atividade simples para Iris, mas que ela entretém muito, que é uma caixa com furinhos e palitos de picolé coloridos. Nada demais, gente. Brinquedo educativo e montessoriano nem sempre precisa ser extremamente caro. E esse daí, Iris passou um bom tempo, umas meia hora brincando com ele, vendo todas as possibilidades, abrindo e fechando a caixa, enfiando os palitos no, nos buracos, separando os palitos por cores. Foi muito legal ver ela explorar esse brinquedo tão simples. Então, às vezes, na simplicidade que a gente consegue conquistar a criança e prender a atenção dela. E realmente, Iris ficou um bom tempo brincando com isso, tanto que eu consegui filmar bastante e. Enfim, terminar o almoço. E falando sobre o almoço, eu boto na panela de pressão só para ficar pronto mais rápido e olha a cara que ficou. Aí esses pedaços grandes é um pimentão que a gente compra aqui meio que defumado. E a Iris adora, tanto que ela tava comendo o resto dos pimentões junto com a comida dela e nossa, que delícia. Ela ama pimentão e ela amou a galinhada. Sobrou nada. E depois do almoço sempre tem muita palhaçada e brincadeira com a vovó. E ela ama essa vovó, gente. Eu sempre falo isso, mas é muito fofo ver como ela ama essa vovó. Os dias aqui têm passado muito corrido. Aí o Gui já tinha chegado do trabalho e a gente estava brincando de pintar com a Iris. Ela já estava com outra blusa, porque ela tinha sujado a blusa, né, inicialmente. E ela já tinha tirado uma soneca. A gente está tentando ensinar ela a pintar, colorir e tal. Mas ela gosta mesmo de ficar comendo giz de cera, mas ele é atóxico, então não tem problema. E também ficar virando papel de lado para lado. Mas ela já entendeu um pouco do conceito e ela gosta também de pintar quando ela quer. A gente tenta concentrar a atividade só na mesa para que ela fique focada, né, e para ela não sair riscando a casa toda.
Eu tento explicar para ela sempre que o lugar de cera é na mesa. Às vezes ela tenta sair e ela não é muito boa em dividir brinquedo, mas é muito gostoso tentar ensinar ela e enfim, ver ela explorando esse mundo. Ela ficou muito impressionada com o giz deitado. Ela estava tentando me imitar que estava passando o giz deitado, mas ela não conseguiu. Ela achou que só o meu fazia, eu acho. Gente, é muito divertido pintar com a criança e tal. A gente tá fazendo isso quase todo dia e ela tá cada dia melhor. Já era dia seguinte e eu tava aspirando o sofá e arrumando tudo. Botei todas as almofadas no chão e eles acham que era uma super brincadeira. Os dias estão muito corridos, gente. Por isso que os vlogs estão sendo de vários dias. Porque eu pisquei, acabou o dia. Eu passo o dia inteiro trabalhando e tentando alimentar a Iris. Ela tem comido muito. Então isso tá demandando bastante de mim. Porque para quem acompanha, comida de criança não é simplesmente qualquer comida, né? E ela lancha várias vezes do dia, almoça e, enfim, é muito doido. Vendo a Iris no dia a dia, eu vejo que ela vai ser uma parceiraça. Ela tenta sempre se inserir nas atividades de casa e ela tenta sempre ajudar. Ela viu que as almofadas estavam no chão e ela estava carregando e me dando almofada por almofada para eu ir botando. E foi muito fofo isso, gente. É muito fofo ver o quanto ela quer ajudar. Ela também tira a roupa do varal, ela ajuda a botar a roupa no varal do jeito dela. E é muito divertido ver que ela realmente está inserida nas atividades do lar. Ela não é uma criança que, tipo, a casa acontece e ela fica longe, né, de tudo que acontece. Ela fica em um universo paralelo. Ela já estava indo buscar outra almofada. Muito fofa. E depois eu sempre tento dedicar um pouquinho do meu tempo, principalmente às manhãs, porque a gente acorda bem cedo e eu ainda não comecei a trabalhar, para brincar com ela, ler com ela. Depois é modo sobrevivência. E eu tava checando o pé dela, que tava preto, gente, socorro. Essa menina apronta muito. E aí deu o horário do café da manhã e a Iris estava comendo tipo wrap, e acho que no Brasil é Rap 10, né, se eu não me engano, com ovo e queijo, e ela amou, tava com um pedaço de wrap na mão, outro de ovo na outra. E depois ela foi cozinhar na cozinha dela. Vocês perguntam se ela brinca. Ela brinca demais nessa cozinha. Ela brinca muito, muito, muito. É o brinquedo, né? A atração da casa favorita dela. E todos os dias ela brinca aí, então ela não enjoa. Eu também faço um rodízio das coisas que eu ofereço para ela. Os brinquedos que ficam mais em cima eu vou trocando e botando uns embaixo, tipo a cafeteira, a sanduicheira. Eu vou fazendo meio que um revezamento para manter as coisas interessantes. Iris, say bye bye to the camera. Come here. Come here. Come here. Give me a kiss. Let's see. No poop. No poop. Let's cook. Cook. How do we cook? Come. Labriut. E nesse dia eu também lavei todos os tênis, sapatos da casa. Eu lavo na máquina de lavar mesmo. E estava doida para brincar com todos eles, mas eles precisavam secar antes. A varanda está sendo um lugar muito agradável da casa ultimamente. A gente tem brincado muito na varanda. E olha para isso, gente, a Luna roubando o pão da Iris. Agora elas são bem amigas e cúmplices, né? E essa é minha cidade durante a manhã, um clima bem calmo. E assim que é a nossa rotina por aqui, nossa cidade é bem calma e ajuda muito a gente ter uma rotina muito calma. E aí eu já acho que é outro dia, dia seguinte de novo, porque eu tô dizendo, gente, meus dias estão muito atravessados.
Esses dias a vovó tava arrumando íris depois do café da manhã. E a gente tinha natação nesse dia. Ela tava usando a mesma roupinha do dia anterior, só para salvar, né? Porque a gente já ia para natação. Só que esse dia aconteceu o maior susto da minha vida com a Iris. Ela caiu e o dentinho debaixo dela mordeu a boquinha de cima e saiu muito sangue. Eu fiquei desesperada. Assim, tipo, fiquei calma na hora, ela veio, dei um gelinho para ela chupar e tal. Mas o coração, gente, o coração de mãe, ele derreteu. E despedaçou um pouquinho. E aí, nesse dia, os tênis do dia anterior já tinham secado, botei os cadarços, ou tarefa chata. E a Iris brincou um pouco na varanda de Havaiana. Gente, sim, a Iris tem um par de sandália Havaiana, que é a coisa mais fofa do mundo. E ela não caiu por causa das Havaianas, não, tá, gente? Ela tinha tirado as Havaianas e caiu, caiu mesmo, coisa de criança. Mas as Havaianas ainda estão um pouquinho grandes, só que a coisa mais fofa é ela usando. Apaixonado, gente, sério. Ai, essa fase é muito gostosa. É a fase mais cansativa. A mais cansativa, assim, disparado. Mas é muito gostosa também. E é muito, muito legal o dia da natação aqui em casa. A Iris se diverte muito na natação. Ela ama as aulinhas dela. E é um dia muito especial. Depois que a gente volta da natação, o dia fica meio cruzado, sabe? O dia acaba muito rápido e eu tenho que me desdobrar para arrumar tudo da casa, tirar os brinquedos que estão espalhados, ajeitar a janta. Depois que a Iris volta da natação, ela tira uma soneca e aí eu também faço um pouquinho de trabalho, edito vídeo e tal. E depois, quando a gente se dá conta, já é noite e os dias estão acabando muito cedo aqui, tá escurecendo tudo muito cedo. E ela tava morrendo de fome de novo. Esse bebê só faz comer. Eu tava preparando a janta dela. Depois que ela foi dormir, a gente ajeitou duas cestinhas para dar para as minhas amigas que tiveram bebê. Eu sei a importância de um carinho, de um afeto quando você tá puérpera. Principalmente se você mora em um país diferente e, enfim, não tem tanta gente pra te apoiar e não tem família perto e tal. Então sempre tento mandar um pouquinho de carinho. Essas duas minhas amigas tiveram um bebê logo perto do aniversário da Iris, então adicionei também as lembrancinhas do aniversário da Iris no kit, né, no saquinho, no, na cesta, e coisinhas que eu gostaria de receber, digamos assim, quando eu tava pérpera. Então alguns doces, guloseimas, água de coco, salgadinho, bolacha fit, paçoquita, que aqui é uma coisa muito rara, e também barra de chocolate. Eu tentei botar uma cestinha realmente do agrado. Quando o dia tá difícil, quando a madrugada tá tensa, ela tem alguma coisa, né? Elas, no caso, minhas amigas, têm alguma coisa para confortá-las. Então, já dei para uma, ainda não dei para outra, porque a gente não conseguiu se encontrar, porque, né, fase de recém-nascido, mas eu já sei que ela curtiu bastante e fica bem legal. Eu recebi uma cesta, algumas cestas dessa na real, no meu pós-parto, e elas foram muito úteis, foram realmente um conforto para mim enquanto estava puérpera, enquanto estava nessa montanha-russa de sentimentos e hormônios que é o pós-parto. E eu queria repassar a gentileza para todas as minhas amigas que forem ter filho, porque para mim é muito importante repassar a gentileza e cuidar das pessoas que eu amo. E esse era o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar alguns dias com a gente. Se gostaram, deem muito like. Se inscreve no canal se você ainda não for inscrito. Um beijo, amo vocês e tchau, tchau!